você está ansioso para resolver tudo rapidamente. Mas Deus manda te dizer: acalme o coração. A decisão precipitada pode te custar caro. Espere a minha paz antes de dar o próximo passo. O que é meu vem com direção, não com confusão. Fique em silêncio e eu vou te mostrar o caminho certo. Isaías 30, verso 21. Os teus ouvidos ouvirão uma palavra através de ti dizendo: este é o caminho, andai por ele. Deus manda você esperar.